Vamos trocar de assunto agora, porque três pessoas foram levadas à Delegacia de Proteção à Criança e ao Adolescente durante a Operação Sentinela, deflagrada na terça-feira aqui em Campo Grande, com foco em casos de armazenamento e compartilhamento de materiais pornográficos. Dois dos alvos são menores de idade. Quem sai da viatura é um estoquista de 22 anos, preso na manhã desta terça-feira durante a Operação Sentinela da Delegacia Especializada de Proteção à Criança e ao Adolescente. Ao todo, foram 7 alvos. É a primeira que nós fazemos, da capital mesmo. Foram 7 mandados de busca e apreensão que nós fomos cumprir, sendo que desses mandados de busca e apreensão, em algumas residências diferentes, existia o mesmo alvo, por isso que foram conduzidos para a DPCA 3 pessoas. Entre os alvos da operação estão dois adolescentes de 15 e 17 anos que foram trazidos aqui para a DPCA. Na casa de cada um deles foram localizados computadores com material sexual com crianças e adolescentes. Inicialmente, mais de 4 mil vídeos com conteúdos impróprios foram localizados nas máquinas apreendidas. Foram apreendidos 5 computadores e 3 celulares. Nós já encontramos aproximadamente 4 mil vídeos e fotos de material pornográfico. Os adolescentes foram liberados e os casos serão encaminhados à DEAGE. Já um homem de 22 anos ficará preso. No primeiro momento tentaram negar, mas nós verificamos nos computadores deles que existia esse material de nudez e de cena de sexo explícito com criança e adolescente. Nós vamos permanecer, aliás, nós já estamos em novas investigações.